Olá, hoje iremos falar sobre a Escola de Frankfurt, a indústria cultural, os pensadores Theodor Adorno e Max Horkheimer e qual a influência que eles causaram na sociedade. Confira comigo essa. Qual a influência de meios de comunicação de massa, como a TV, sobre uma sociedade? Quão importante é a sociedade ter objetos de primeira linha, como carros de luxo e casas majestosas, quando coisas mais simples têm o poder de suprir a necessidade da mesma? Os primeiros filósofos que detectaram a dissolução das fronteiras entre informação, consumo, entretenimento e política, ocasionada pela mídia, assim como os efeitos que isto causara na sociedade, foram os pensadores da Escola de Frankfurt. Renomado intelectual alemão, Theodor Adorno, nasceu em Frankfurt no dia 11 de setembro de 1903. Formou-se em filosofia, sociologia, psicologia e tornou-se também musicólogo e compositor, graduado na Universidade de Frankfurt. Posteriormente, fundou, ao lado de Max Horkheimer e outros, a célebre Escola de Frankfurt. Max Horkheimer nasceu em 14 de fevereiro de 1895, em Stuttgart, na Alemanha. Abandonou os estudos em 1911 para aprender um ofício e ajudar na fábrica de seu pai. Participou da Primeira Guerra Mundial e, quando ela terminou, concluiu os estudos e decidiu se especializar em filosofia e psicologia nas cidades de Munique, Friburgo e Frankfurt, onde conheceu também o filósofo Theodor Adorno. A Escola de Frankfurt nasceu no ano de 1924, em uma quinta etapa atravessada pela filosofia alemã. Ela reuniu em torno de si um círculo de filósofos e cientistas sociais de mentalidade marxista, que se uniram no fim da década de 20. Estes intelectuais cultivaram a conhecida teoria crítica da sociedade. Seus principais integrantes eram Theodor Adorno, Max Horkheimer, entre outros. A Escola de Frankfurt surgiu com o claro propósito de tentar instaurar uma teoria social capaz de interpretar as grandes mudanças que estavam ocorrendo no início do século. No início da década de 40, Horkheimer escreve, junto com Adorno, o clássico Dialética do Esclarecimento, também conhecido como Dialética do Iluminismo, e coordena um estudo sobre o antissemitismo, além de publicar diversos artigos sobre o tema. Em 1947, Adorno e Horkheimer criam o termo indústria cultural. Eles definiram indústria cultural como um sistema político-econômico que tem por finalidade produzir e distribuir bens de cultura como mercadorias e estratégias de controle social. Para Adorno, indústria cultural tem como objetivo alienar os homens e os tornar dependentes, pois se trata apenas de impor ideologia às pessoas e não valorizar a cultura como um todo. Os pensadores viam a comunicação em massa como desestímulo da sensibilidade das pessoas, desconsiderando as diferenças culturais e padronizando todos. Para eles, havia um forte estímulo publicitário, pois não encorajava o público a pensar e era apenas para lazer e entretenimento. Música.